Dona Vera ficou mais de um ano sem ir às lojas. Há 2 meses vacinada, voltou às compras de olho nas novidades. Tô dando uma renovada no guarda-roupa. A volta do consumidor foi sentida pelo presidente da Associação dos Empresários da região mais popular de roupas de Goiânia. Em um ano, quem que não engordou ou não emagreceu, que perdeu a roupa ficou velha. Quem que manteve o mesmo manequim, ele perdeu a roupa. Em um ano, lavando essa roupa ficou velha. E agora esse pessoal volta para as compras. Existe uma demanda reprimida, não só nesse segmento moda, mas do modo geral. De acordo com o IBGE, as vendas no comércio varejista subiram 1,8% em abril. É a maior alta para o mês nos últimos 21 anos. O crescimento das vendas é puxado principalmente pelos setores de móveis e eletrodomésticos, além de tecidos, vestuário e calçados. No mês de março nós ficamos totalmente fechados, porque houve o lockdown, né? Então, abril nós retornamos, houve um crescimento assim muito tímido nas vendas, mas houve um crescimento. Houve uma procura maior em camas, sofás, colchões, móveis para casa, assim, no geral. O motivo do bom resultado se deve à flexibilização aí do comércio. Nós tivemos praticamente o mês de março quase todo fechado. Em abril nós tivemos a oportunidade já de estar trabalhando. A importância também do auxílio, é parte do auxílio emergencial, parte do governo. Neste ano, o varejo já acumula uma alta de 4,5%. O resultado reforça o otimismo de quem acabou de abrir uma loja, como a Ariadne. Com o cenário agora de vacinação, o pessoal, né, está começando a mudar totalmente a questão das vendas. O pessoal já está vindo bem mais, então eu creio que no final do ano vai ser bem legal.